que tá acontecendo aí? Quem é que tá aí contigo? O Dr. César, ele acabou de entrar aqui. Amália! O que é isso? O que ele tá gritando aí? O que ele quer? Eu sinto! Eu tô me transformando outra vez! Oh, meu Deus do céu! Ele disse que tá se transformando de novo. Ele não tá passando bem. Eu sinto que eu tô me transformando de novo! Meu Deus do céu! Amália, fala comigo. O que tá acontecendo aí, Amália? Ele disse que tá virando de novo. Virando de novo? Virando o quê? O que você tá falando, Amália? Lobisomem! O quê? Você disse um lobisomem? É isso que eu ouvi? Amália, fala comigo, Amália, o que tá acontecendo, Amália? Francamente, não ganho pra isso.